Olá, eu sou o Daniel, fazendo arte acontecer. E hoje, pessoal, resolvi customizar a máscara do Spider-Man. Vocês lembram dela, né? Aquela máscara do Homem-Aranha longe de casa. Não sei, não é inglês, né? Tem que aprender inglês, né? Fala inglês, né? Imagina minhas legendas tudo em inglês. Então, pessoal, hoje eu vou customizar ela, mas como vou customizar? Eu vou, tipo, transformar a máscara, tipo, em simbionte. Sabe quem é o simbionte, né? O Venom. Não sei se é o anti-herói do Homem-Aranha, né? Então, uma parte eu vou deixar com uma parte Venom, entendeu? Um simbionte grudado. Então, pessoal, antes de tudo, já sabe. Estoura aquele like maroto e se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. É só clicar no botãozinho vermelho aqui embaixo e ativar o sininho de notificação. Ah, e eu vou mandar um salve. Você que quer que eu mande um salve para você, comenta aqui embaixo, pessoal. No vídeo passado lá do lança-teia do Homem-Aranha, várias pessoas pediram salve. E até que me deu uma ideia aqui, pessoal. Tava pensando em fazer o lançador de teia do Aranha de Ferro, pessoal. Do Spider-Iron. Peraí. Spider-Iron, eu acho. Aranha de Ferro, Iron Spider. Iron Spider, eu acho. Pessoal, eu notei que o lançador de teia, pessoal, do Aranha de Ferro tem algumas luzes assim, pessoal. Então vai ser um pouquinho mais difícil de fazer, mas eu vou tentar. O que vocês acham da ideia, né? Comenta aqui embaixo. E eu vou mandar um salve rapidão. Peguei uma papelzinha anotado rapidão. Tudo amassado, né, câmera? Tô precisando de uma caderneta, né? Vamos lá. Olha, isso foi tudo coisada, câmera. Vamos lá. Vou mandar um salve rápido para Natan Pereira 4CR. Eu não sei se é CR mesmo, mas eu acho que sim, creio que sim. Bruno Reis, Neriane Nayara, Gabi Play Gamer, eu sou o inevitável de novo. É o Thanos. Sinais que é o Thanos, tá pedindo que eu faça isso. Mundo Super Maluco. Era dos Games e Animes Unidos, salve também. Vanderlon Jaime, salve. Wick Tudo, Cartoles e Vaz, Rafael, que me pediu. E Padfoot, salve para todos vocês. Não quero enrolar muito nesse vídeo, pessoal. Então vamos lá, pessoal. Os materiais que eu irei precisar, vocês também. Peguei câmera. Seria mais ou menos um potinho, pessoal. Peguei aquele potinho de gel lá. Eu uso bastante gel, não sei se vocês perceberam. Peguei meu cabelinho, ó, cheio de gel. Não tem gel porque eu botei de manhã, voltei da escola e voltei pra cá fazer vídeo, né? Então, volta aqui pra câmera. Vou precisar de daquele suporte de gel, ou qualquer pote, tem que ser grande. Talco de pé, pessoal, que é o tênis pé Baruel. Talco. Cola. Aquela cola branca. Tinta preta da Acrylex, ó. Aquela tinta preta de roupa. Vamos fazer tipo uma receita básica de slime, pessoal. Vamos lá. Uma receita muito legal, pessoal. Primeiramente, vamos adicionar a cola. Vou adicionar o tanto que eu quiser aqui. Porque aqui, quem manda sou eu, né, câmera? Tá ótimo assim. Deixa a cola aqui. Vamos adicionar a tinta. Eu vou jogar tudo aqui. Vamos lá, vamos lá. Imagina que me bater um barulho aqui, estragar o vídeo. Tá ótimo, né? Eu me lembro quando eu me transformei no Venom, gente. Vocês lembram disso? Quando eu meti slime no meu corpo? Gente, tá pensando em fazer de novo aquela transformação, pessoal. O que vocês acham? Comenta aqui embaixo. Dessa vez com a máscara do Homem-Aranha. E agora, pessoal, nós iremos adicionar o tênis. O talco de tênis é igual aquela chave do Chaves que ele arremessa para trás, pensa que ia cair para frente. Vamos lá, pessoal. Nossa, o slime tá ganhando forma já, ó. Jogar mais porque aqui é arte. Ai, ai, que lindo, maravilhoso. Jogar mais. Não. Já foi demais. Quer chegar mais pertinho, câmera? Chega mais perto, câmera. Faz um favor.
Chega mais perto, câmera, câmera. Olha lá. Segura essa câmera direito, câmera, senão eu vou chamar o Venom de volta. Peguei um pauzinho qualquer, ó. Então mexer aqui. Haja braço pra mexer. Ó como ficou, gente. Não ficou muito preto assim. Agora, pessoal, eu vou passar o talco de pedra na minha mãozinha pra poder pegar, pessoal, como ficou. Tem um rabisco de caneta aqui. Não sei se deu tanto que eu queria ou se eu coloco mais. Então, pessoal, eu vou deixar aqui e vou tentar espalhar pela máscara. Se não der, eu vou fazer mais. Vamos lá. Eu vou espalhar pelos olhos aqui. Tem aqui câmera. Vou espalhar com o dedinho. Se eu quiser, eu vou passar tinta também no slime. Eu vou fazer mais, gente. Olha como tá ficando, gente. Vocês vai ficar bonitinho. Vou puxar essa parte aqui pra cá. O Venom, vou fazer de conta que o Venom tipo pulou primeiramente na máscara. Daí vai ficar se espalhando. Tipo assim, ó. Fica se espalhando pela máscara. Vou deixar assim, gente. Vou deixar o slime na máscara. Não vou deixar ficar tirando, não. Ficar muito irado, eu acho. Eu vou fazer mais um pouco, gente. Que foi, câmera? Tá gostando do vídeo, não? É lamentável, câmera. 7 minutos, câmera. E daí? Vou postar o vídeo hoje ainda. Hoje, segunda, pessoal. Primeira vez que eu faço vídeo no dia, na data. Lamentável, hein? Vamos lá, gente. Rapidão, rapidão. Vamos lá. Vamos lá. Criando Venom de novo. Vocês estão achando o vídeo, pessoal? Cara, foi tudo a tinta. Mas tá ótimo, olha. De novo. Dessa comigo não, é abre o tubo. Olha, olha. Parece aquelas experiências malucas. A escola, gente, vou fazer somente a parte de baixo também. É câmera que é arte ataque. Vocês assistiam arte ataque quando criança, gente, né? Câmera, segura essa câmera direito, câmera. E aí, câmera, o almoço foi demais? Foi gostoso o almoço? Que tem pra comer hoje? Ó, oh, foi demais? Foi gostoso o almoço? Que demais! Gente, vamos lá. Eu vou, enquanto eu faço aqui slime rapidão, que é um bolão já aqui. Eu já tô pensando em fazer a armadura já do Homem de Ferro. Aí, o que vocês acham disso? Já tô planejando, mas de uma forma diferente. Passar o talco na mão. A armadura não vai ser quadrada, não, gente. 10 minutos, câmera. A armadura não vai ser quadrada. Ou seja, vai ser de uma forma bem natural. Ó, gente, olha, slime preto na mão. Olha, eu Venom totalmente. Vamos lá. Deixa eu passar mais cola aqui.
Gente, isso é o Venom realmente. Isso é o Riot, eu acho. Vamos lá. Grudar ele aqui na parte de baixo. Tô com a camisa branca ainda. Camisa branca. Suja tudo. Branca não, azul. Pior é branca, né? Imagina lavar. Ó, gente, tô espalhando aqui, ó. Esse segundo slime não deu muito certo, ó. Mas tá igualzinho. Quase idêntico. Parece o Riot lá do filme do Venom. O que vocês acham de aparecer o simbionte do filme, do terceiro filme do Homem-Aranha lá? O Homem-Aranha. Desse novo Homem-Aranha, não, do antigo lá do. Coisa lá. Olha lá a câmera, olha lá a câmera. Uma coisa muito legal a câmera. E para terminar, a gente vou dar uma passada de preto aqui. Parece realista, hein? Parece com tudo, hein? Vamos lá. Não sei porque eu tô erguendo, a câmera nem tá acompanhando. Ah, pessoal, ó, tá ficando mais ou menos assim. Pera aí, deixa eu terminar. Passar o preto. A gente tinha preto aqui, ó. Vamos lá, câmera, ó. Eu peguei o dedo, já comecei a passar, gente. Sabe aquele outro slime que eu usei para me transformar no Venom? Então, ele está apodrecido já, o Venom morreu. Que triste, né, gente? O nosso Venom, que me ajudou tanto, infelizmente não está entre nós. Fazer o quê? Bem, pessoal, ficou mais ou menos assim essa parte, ó. Eu vou fazer mais tarde, eu vou fazer um pouquinho mais. Vou puxar um pouco mais aqui, pessoal, porque aqui no canal, pessoal, o tempo é curto, vai mais ou menos uns 17 ou 15 minutos. Tá quanto, câmera? 12 minutos. Então, se eu for fazer mais, pessoal, vai demorar um pouquinho mais. E aqui o tempo é rápido porque. Porque o canal, tipo. A duração de vídeo mais ou menos entre 15 e 17. E eu não uso editor de vídeo pra editar meus vídeos, gente. Já tô pensando em fazer vídeos editados, outros tipos que demoram mais. Mas vou deixar pra outra ocasião. Bem, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Deixa eu puxar aqui, pessoal. Agora fica top. Pera aí. Voltou. Venom. Simplesmente o Venom. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Gastei um quase. Ah, não. Tem ainda aqui talco ainda. Os pés tem que. Necessitam de talco, eu acho. Então, pessoal, ficou mais ou menos assim, ó. Espero que vocês tenham gostado. Se esse vídeo chegar a mais ou menos uma meta total de visualizações e likes, vou me transformar no Venom de novo. Dessa vez vou colocar a máscara. Vou ter que tirar a câmera de novo. Câmera. Aquele dia o câmera não gostou que eu me transformasse no Venom. Caiu o slime pra todo lado aqui na cinta, né? Grudei em tudo assim, pessoal. Dessa vez, de novo. Vou grudar em toda essa parte da mão, do peitoral aqui. Vou botar a máscara e fechar a parte do pescoço aqui com slime. E dessa vez vou desenhar aquela aranha branca, que não deu certo naquele vídeo passado. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero ter gostado. Beleza? Valeu. Falou. Pera aí. E até a próxima, mano.